Bom dia, queridos alunos do terceiro ano. Tudo bem com vocês? Olá, Ariel Gomes, tudo bem? Olá, Arthur Henrique, tudo bem? Olá, Cecília, tudo bem? Olá, Arthur Miguel, tudo bem? Olá, Davi, tudo bem? Olá, Elis Regina, tudo bem? Olá, Felipe, tudo bem? Olá, Gustavo. Tudo bem. Olá, Heitor. Tudo bem. Olá, Joane Maria. Tudo bem. Olá, João Pedro. Tudo bem. Olá, João Vitor. Tudo bem. Olá, Jordana. Tudo bem. Olá, Júlia. Tudo bem. Olá, Natan Victor. Tudo bem. Olá, Valentina. Tudo bem. Espero que todos estejam bem, que a família de vocês estejam bem com a graça de Nosso Senhor Jesus. Hoje, 19 de março de 2021, sexta-feira. Chegamos aí na tão sonhada sexta-feira, né? Todo mundo fica esperando pela sexta-feira porque está próximo o final de semana para descansarmos, mas vamos iniciar hoje com a nossa revisão de inglês. Pega a revisão de inglês e vamos fazer a correção das atividades. Número 1, um, então, escreva o nome dos cumprimentos de acordo com a imagem. Então nós temos aí a imagem dos dos desenhos e em cada imagem está mostrando um tipo de cumprimento, tá? Vamos responder então para ver se vocês, se o cumprimento que vocês colocaram vai bater com o da professora. Vamos colocar a data de hoje, 19 de março de 2021. Então aqui nós temos aqui a imagem de uma criança que está se espreguiçando, então ela está levantando ali. Essa imagem aí se refere ao cumprimento de Good Morning. Good Morning, então vamos escrever aqui: Good, good Morning. Good morning, quer dizer bom dia! Depois nós temos aí a imagem do menino do Pinóquio, isso mesmo. Esse daí é o famoso Pinóquio, tá? Ele está dando aí um com a mãozinha aí, ó, fazendo um tipo de expressão com a mãozinha, tá? Então pode ser que ele está dando o quê? Um? Tchau para alguém, ou pode ser que ele esteja falando oi, olá, né? Para alguém, então esse daqui eu vou deixar hein, que pode ser que o que eu coloque aqui não seja o que você colocou, tá? Esse daqui a professora vai colocar hello, hello, quer dizer, olá, olá, hello, olá. Mas se você tiver colocado o goodbye, que é o tchau. Tá certo, tá bom. Ou se você tiver colocado também, good afternoon, que é boa tarde, tudo bem, tá? Vamos para o próximo aqui. Nós temos aqui uma criança que está dormindo e lá na janela a gente vê o símbolo da lua, das estrelas, então significa que é a noite. Se é a noite, é o cumprimento que nós usamos à noite é good night, good night, good night, tá? Simboliza ali a noite. Professor, eu coloquei good evening, good evening, também está certo, tá? Então quem colocou também good evening está certo, que significa a noite. Good evening. Os dois significam boa noite, tá? É, depois aí na outra imagem nós temos aí a famosa Adora Aventureira e nós temos aqui o Leão. Então ele está também fazendo um gesto aí, né, de cumprimento com a Dora. Então vou colocar aqui nesse gesto de Goodbye, tá? Goodbye, que é o gesto do tchau. Goodbye. Então, nós temos aqui o nome dos cumprimentos. Então, nós temos Good Morning, Hello, Good Night, Goodbye. Número 2. Escreva o nome dos materiais escolares na língua inglesa. Então nós temos aqui alguns alguns objetos escolares. Vamos completar com o um nome na língua inglesa das letras que estão faltando. Então primeiro aí nós temos o, uma mochila que em inglês é scobug. Então, vamos colocar aqui a letrinha. Depois do h, a letrinha o. E depois a letrinha b, a letrinha a. Que são as letras que estão faltando aí. Nesta palavra. Embaixo nós temos o lápis. O lápis na língua inglesa é pêncil. Então, vamos colocar aí as letras que estão faltando, que é a letrinha E, e, e a letrinha I, Pêncil. Depois nós temos aí o livro. O livro é o book. Book. Então faltou aqui a letrinha o. Depois nós temos a régua. A régua é ruler. Não faltou a letrinha u e a letrinha e. Depois nós temos aí a tesoura. César, a tesoura em inglês. Então, depois do C vai ser o I. E depois do SS é a letrinha O, tá? Então, a gente pronuncia só, mas é, a gente escreve só mas a pronúncia de, da tesoura é César. Apontador agora. Sharpener é o apontador, né? Então vamos colocar o a, o e e o e. Depois nós temos aí o caderno, caderno. A gente fala notebook, mas escreve note, notebook, né? Mas a pronúncia é notebook. E por último, a borracha, que é eraser, mas a gente escreve eraser, tá? Eraser. Continuando a nossa correção na revisão de inglês, número 3. Escreva o nome dos brinquedos na língua inglesa. Então vamos escrever os nomes aí de alguns brinquedos. Então nós temos aqui, o primeiro brinquedo é uma bola. Na língua inglesa é ball. Ball. Eu escrevo ball. Próximo brinquedo aí, nós temos uma bicicleta. Você pode colocar bicycle que se escreve bicicleta ou você também pode abre, abreviar com a bike, famosa bike que a gente tem a mania de falar bike, tá bom? Depois nós temos aí o carro, o carro é o car e por último nós temos uma boneca, a boneca aí é a do Número 4 complete, né? My name is. Meu nome é o nome de cada um aí, vai escrever escrever aí o seu nome. Depois nós temos mais qual name is? O nome da sua escola, tá? O nome da minha escola é. Então vai escrever aqui o nome da sua escola. My teacher name is, o nome da minha professora é, tá? Então aqui seu nome, nome da escola, nome da professora. 5. Pinte de acordo com a imagem. Nós sabemos que ri he significa ele e x significa ela. Nós temos a imagem aqui de uma menina. Se é uma menina, então se refere a x. Vou pintar aqui o x. Eu vou marcar um x, mas vocês pintam aí de da cor que vocês quiserem, tá bom? X x refere a ela. Tá? aqui nós temos o menino, o menino, então significa ele, vou marcar o um x no ri, aqui nós temos o que? Uma menina, a menina, então se refere ela, x, e aqui nós temos o menino, se refere a ele, ri, fácil né? Número 6. Conte os frutos e pinte o numeral correto. Então, nós temos aqui três árvores e dentro de cada árvore aqui, ó, na copa da árvore, temos alguns frutos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, aqui tem 6, tá? Então, qual que é o número do 6? Número 6. Então pintar aqui o six, tá? Depois nós temos aqui one, two, three, four, five, six, seven, seven. Quer dizer que eu tenho sete e o último one, two, three, four, five, six Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Será? Vamos de novo. Eu acho que eu me confundi aqui. Deixa eu marcar então para não confundir, tá? One, two, three, four, five, six. Opa. Seven, eight, nine, ten. Eleven, isto. Então, no Eleven, nós temos onze. Aqui dentro desse cartãozinho, vocês podem colocar o número, tá? O número. Então, aqui deu seis. Aqui deu sete. E no último, deu onze. Conte a quantidade de elementos e escreva o numeral na língua inglesa. Então nós vamos contar que quantos elementos tem cada, cada conjunto e vamos escrever o número em inglês, tá? Então quantas flores eu tenho aí? Eu tenho duas flores. Se eu tenho duas flores, é o numeral two. Depois eu tenho as maçãs. Quantas maçãs eu tenho aí? Vamos contar? One, two, three, four, five, six. Então eu tenho seis maçãs. Six. Quantas laranjas? One, two, three, four, five. Então eu tenho cinco laranjas. Quantos livros eu tenho aqui?

E quantas estrelas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Certinho? Número 8. Colori os animais de acordo com as cores que estão no quadro. Muito fácil essa atividade, né? Então, nós temos aqui as cores: yellow, o red. Brown, gray, blue, white e nós temos o black. Vocês irão pintar esses animais aqui de acordo com essas cores, tá bom? Então, vai ter que pintar o bird, vai ter que pintar o rubber, o, cat, o dog, fish e cow, de acordo com essas cores. Número 9, reescreva a frase substituindo a imagem pelo nome em inglês e complete com it. Vamos colocar o it aqui, it que significa é é o que é um um bike ou é uma bike? É uma bike. Então no lugar aqui do desenho vamos colocar bike eu posso escrever assim ou posso escrever também bicycle tá que é bicicleta então ficou assim esta frase né it is quer dizer que it significa é é uma esse uma aí eu tenho que colocar o Is. Depois do Is, eu tenho que colocar o am. Isto é uma bike, tá? Desse jeito. Que eu é amo. Depois do próximo desenho. Eu tenho que colocar o it. Tem o is aí e tem a bola, que é bal E eu tenho que reescrever essa frase. It is, ó. Quer dizer que é é uma bola. Então eu tenho que colocar it is a. Tá? Ah, não, né? An um, quer dizer... Então, é uma bola. Isto. Então, it is ball. Quer dizer que é uma bola. It is um bike. Quer dizer que é uma... Bike é uma bicicleta, tá? Terminamos então a revisão de língua inglesa. Terminou a correção. Tira a foto e envia para a professora, tá bom? Eu vou passar agora uma atividade para copiar no caderno de inglês. E podem também tirar a foto do livro de inglês que nós já terminamos aí o conteúdo do primeiro bimestre. Então, podem tirar foto né, até a página 28, certinho? Do livro de inglês, as atividades que nós já trabalhamos, tá? Bom, agora nós vamos para matemática.